galerinha, vamos fazer agora um novo desafio. Quem consegue fazer 4 mandatos e sair do estado e ir para outro lugar, tem que estar com 4 mandatos. A ideia é fazer a arma 3, soltar a bazuca. Faz a bazuca aí logo. Faz a bazuca, rapaz. Pra que ficar brincando? Bazuca, rapaz. Bazuca, rapaz. Explicou as regras? Então, vou explicar. Tem que fazer a arma 3, pegar a bazuca, estourar tudo e tem que fazer 4 mandatos. Aí você vai pegar, vai ter que atravessar o lugar. Tá vendo ali onde tá marcado vermelhinho? Então, quem jogou de terra sabe, quem não jogou também vai tomar um pouco. Então, aí vocês pegam, faz 4 mandatos. E tem que ir no lugar onde a gente marcou. Só que só pode atirar com pistolinha. Pistolinha, cara. Não, não fiz 4 mandatos ainda, burro. É. Até você fazer os 4 mandatos pode usar arma, mas. Depois que você chega no lugar, pode passar pro controle com a outra pessoa pra ver se ela consegue. Se os dois conseguirem, parabéns. Se o outro também não conseguir ficar tirando saldo, vai tomar todo mundo no meio do tempo. É, então vamos começar um novo vídeo aí, né? E se esse vídeo não dá, galera, vamos fazer parte 2, tá? Vamos fazer parte 2, porque o celular tava com pouca memória. Não conseguiu gravar uns momentos épicos que nós teve, cara. E só a gente falando, ninguém vai acreditar, pia. Mas sabe o que aconteceu, velho? A gente descobriu um avião que saiu vazado, pia. Chegamos com polícia lá, ele acelerou o negócio, cara, saiu vazado. Então vai logo, Miguel, estoura aí tudo. Eu não fiz 4 mandatos, hein, corno? Se você quiser se inscrever no nosso canal, dá aquele joinha, a gente vai colocar o Botecagem 3, como abrir tudo, como fazer tudo. Depois a gente pode fazer o Quaitons, podemos fazer o que mais? Ó, 4 mandatos, tá vendo? Uhum. Grava lá o corno. 4 mandatos. Pô, tô com a pistolinha. Se você se inscrever aí, a gente também pode estar fazendo zoeiras, né? Ir pelado pro mercado, comer limão azedo, dar trote. Não, trote não, né? Porque isso pode hackear. E também podemos estar ensinando segredos do GTA. Manhas, como ter um golpe bom, como fazer todas as missões, né? Eu já zerei esse GTA, tá zerado já, né? Zeradinho, zerei sozinho na madrugada. E é bem fácil. Falar pra você aqui é bem fácil. Temos Jumper, Dragon Ball Botecagem 3. Podemos estar ensinando aí. Descobrimos um bug, né, Miguel? É o Goku Black? É o Goku Black, né? Uhum. É, então é o Goku Black que a gente fez aí o vídeo. É, então vamos prestar bem atenção nesse vídeo aí pra você estar se inscrevendo aí. Se não gostou, vai tomar no teu cu. Você não é obrigado a estar vendo esse vídeo, rapaz. Tá entendendo? E se xingar no comentário, eu vou mandar o seu. Mentira, rapaz. Isso aqui é um depoimento importante. Gente. Tá gravando? Tá. Será que ele vai morrer? Sai. Não, ele vai morrer, galera. Então ele vai passar o controle. Vou morrer. Não morreu ainda, mas aí, ó. Olha que delicinha, galera. Ele morreu. É, a gente vai começar outro vídeo, né, pra não travar. É, então, galera, ele morreu, vamos começar. Não consegui chegar no lugar na cara. Ele não conseguiu chegar, mas agora eu vou conseguir, tá, galera? Vai dar, cancela, paga logo. É, antes, vamos estar gravando a nossa cara aí. Mentira, né, não vamos gravar nada. Calma. Você? Tô. Eu vou jogar. Vai ter parte 2. Tô jogando. Deixa que... Só algum dia nós vamos mais. Esse aqui é o Vadil, vai acontecendo com viado. Quando ele mostra o dedo assim é viado, ó. Ó. Tá igual um viadinho. Olha lá, agora é a vez dele. Vamos ver quem consegue chegar no lugar marcado. O que vocês dizem daqui, galera? Vocês são bons, ó. Pô, aqui é o lugar marcado. Dá, fala pra mim se dá, rapaz. Se doer, você me fala. Doeu? Se doeu, você pode falar comigo. Ó, galera, fazer 4 mandatos na raça, ó. Cara, quando você fizer 4 mandatos, me avisa.